Olá, Michele, tudo bem? Boa noite, Michele. Tudo beleza? 100%? Acreditamos que semana que vem estaremos aqui de novo. Olá, Carla. Olá, Anne. Cadê a Geni com toda a energia? Jamais nos seus cabelos. Olá, Yara, tudo bem? Hoje a primeira volta vai ser 40 segundos fazendo, com 20 segundos de intervalo, tá? Nesse intervalo, eu quero que vocês fiquem em movimento, não fiquem paradinhos, fiquem balançando o corpo em movimento. Olá, Amanda! Então, primeira volta, 40 segundos, com intervalo de 20. Nós vamos aquecer, eu já vou mostrar quais serão os exercícios, daí a gente começa a aula propriamente dita. Geni, que linda que tu tá de gaúcha. Eu vi tua fotinha ali em cima agora. Toda galdéria. Então, lembrando que a primeira volta é 40 segundos com intervalo de 20. Eu quero que vocês façam um intervalo em movimento, fique lá que se balançando, sem ficar paradinho, tá? Durante esses 20 segundos eu não quero que vocês fiquem paradas. Parados. Leandro, tá aí, Leandro? Dá um sinal de vida. Leandro, só manda foto depois que a gente terminar a aula, tá? Mais um minutinho, vamos fazer aquele mesmo esquema. Eu vou mostrar o movimento e a gente vai aquecer ao mesmo tempo. Beleza? Tá bom? Todo mundo junto? Todo mundo tem a sua água aí? Vou tomar meu cafezinho precioso. Vamos lá. Hoje tá frio, hoje tá bom. Dânia, beleza? Vamos começar a aula então. O Hit, nós vamos. Eu vou aquecer e nós vamos mostrar o movimento, tá? Então agora a gente só vai aquecer e eu vou mostrar quais serão os movimentos hoje, beleza? Vamos lá então, todo mundo junto. Vou deixar o som baixo agora. Opção 1, vai fazer o burpee.
Segunda opção, vai agachar e dar joelhada. Agacha e dá joelhada. Escolha então e vamos lá. Três burpees para quem for fazer o burpee e três agachamentos. Vamos lá, aquecendo. Direita. Esquerda. Direita, mais um só. Quem não conseguir fazer o burpee, faz o agachamento e dá joelhada, tá? O quarto. Vocês vão ocupar o espaço que vocês têm. Vocês vão fazer uma corrida com o joelho alto, pra frente e pra trás. Tem que manter o joelho lá em cima, pra frente e pra trás, tá? Ocupe o espaço que vocês têm. Vamos lá. Sobe o joelho devagarinho e volta. Pra frente. O importante é manter o joelho lá no alto. Mais uma vez pra frente. E volta. Aí, muito bem. O quinto. Nós vamos usar os braços nesse movimento. Nós vamos sair lá de baixo. Quando a gente saltar, sobe o braço. Ó, tira o pé do chão e sobe o braço. Tira o pé do chão e sobe o braço, ó. Tá? Usem o braço junto. Salta e volta. Quem não conseguir saltar, agacha e sobe o braço. Mesmo movimento, só que sem salto. Tá? E o sexto, nós vamos ter. Vamos começar a aula agora de verdade. Oi, Thaline. Olá, Sara. Então, a primeira volta é 40 segundos com intervalo de 20. Durante o intervalo, eu não quero que fiquem paradinhas, fiquem em movimento, se balancem, tá, Leandro? Respire, vamos lá. Thank you.
Vamos inverter o peito. Inclina o tronco para trás. O meu sinal vai tirar o calcanhar do chão. Um golinho rápido, nós não podemos ficar muito em intervalo. Só vou trocar o tempo aqui agora e vamos tacar o pau de novo. Agora vai ser 30 segundos fazendo o movimento com intervalo de 15, tá? Aproveita para ir tomando água. No que eu terminar aqui, a gente vai começar de novo. Todos os mesmos, as mesmas sequências. Vamos lá então? Todo mundo junto? Vamos fazer tudo de novo. Patinador com salto ou sem salto. Vamos lá? Vamos para a direita. Thank you.
Mais um golinho de água. Estão conseguindo fazer, galera? Me deem um feedback aí rapidinho. Agora, terceira volta. 20 segundos fazendo. Intervalo de 10. Bora lá. Vamos lá, digam que sim ou não, se está conseguindo acompanhar. Vamos lá, vamos lá. Vou seguir, vou dar sequência. Vamos lá então, Sara. Os mesmos movimentos. Conversem comigo. Respira. Que horas é a aula, Cássio? Como é que estão? Tranquilos? Vamos tomar uma aguinha e vamos fazer a última volta daí. Vamos lá. Agora na última vamos dar todo o gás. Conversem comigo, por favor. Digam se tá tranquilo. Tá muito fácil, né? Tô sabendo. Vamos lá. Prometam pra mim que vai dar o gás agora. É a última volta. Morri, mas passo bem, mas não terminou ainda. Vamos lá, tem mais uma só. Tá? Vamos lá, última volta. Dá o gás total agora. E daí a gente alonga. Vamos lá
então. Vamos lá, então. O último gato agora. Quero ver todo mundo correndo depois. Vamos lá, tem que dar o gás pro treino ficar difícil. Porque eu cansei, tá? Então vamos fazer o nosso alongamento. Isso é
semana que vem, se tudo der certo, quem estava fazendo HIIT conosco aqui, tomara que dê certo para que vocês consigam voltar a treinar aqui, tá? Então vamos alongar agora. Esse bate local, esse horário. Espero que tenham gostado, tá? Uma ótima semana para nós, até quinta-feira. Show! Beijo!